testamento não se leva a dar aula de novo no dia, nesta altura, volta a começar. E aqui tem feito para as pessoas, para conseguir dinheiro para as pessoas, para fazer o que está a fazer. Conseguir entrar para desenvolver a minha vida. Não podia esperar melhor. Porque só para falar comigo, atenderam logo de forma muito rápida e trataram-me como